Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é dia de maldade total, hoje é dia de Fruit Lessons. Negócio é o seguinte, este backing track está em Dó menor, beleza? Então o seu eixo maior, ele começa a partir da terça maior desse acorde, beleza? Que seria o Mi bemol maior. Como você faz para achar isso é muito simples. Quando você toca a primeira nota da pentatônica, o Dó. A próxima nota, você tem já o eixo maior, que seria o Mi bemol. Logo, se você tocar uma escala de Mi bemol sobre este backing track, vai funcionar. Então lá, agora pensando como Dó tônica, essa função já não passa mais a ser a tônica de Mi bemol, e sim a terça menor de Dó. Logo, a nota Sol seria a sua quinta justa. A próxima nota que eu tenho aqui, ó, seria a quinta justa de Mi bemol, onde é um Si bemol, sendo sétima menor de Dó. Tá ligado nessa parte? Em intervalos, precisa estudar, certo? E este Ré, relacionado ao Mi bemol, é a sétima maior, porém, relacionado ao Dó, Dó Ré seria uma nona maior, certo? Segunda maior também. Logo, quando eu tenho essas notas, eu vou distribuir elas de forma diferente no braço, certo? Então eu tenho a nota Sol, que seria a quinta de Dó. Eu tenho aqui o Si bemol, que seria a sétima menor. Eu tenho a nota Ré, que seria a nona. E a nota Mi bemol sendo terça menor. Na real, são as quatro notas da tetra de Mi bemol maior. Beleza? Só que pensando como o eixo Dó, já vira quinta, sétima, segunda maior, certo? A nona. E o Mi bemol terça menor. E quando você tem esse desenho, nós vamos expandir esta tetra, certo? Tocando assim em oitavas. E é muito legal, né, você colocar essa ideia no seu improviso. Aqui você está enfatizando uma nona. Isso depende muito do acorde que está rolando. Quando a gente faz uma improvisação pensando em cada um dos acordes, essas notas, né, ficam mais interessantes. Vamos lá. Beleza, meus queridos? Então é isso daí. Espero que você tenha gostado dessa dica e tenha aberto, né, novas possibilidades para a sua improvisação. Então, se você curtiu essa dica, se inscreva no meu canal, né, deixa um like aí. E se ainda você não conhece, visite meu site gustavoguerra.com.br. Beleza? Lá tem várias e várias aulas bem mais completas. Então é isso aí, meus queridos. Gustavo Guerra. Andou, pois.